É. Você é daquele tipo de pessoa que, quando gosta de um calçado, pode ter 20 pares, mas só quer usar aquele. Com roupa, da mesma maneira. Quando usa uma roupa, nossa, o pessoal olha, é farda, é? Só usa essa. Você tem essa facilidade de se apegar, ser com roupa, com sapato e com pessoas também, não é verdade? Deus veio, por intermédio desse vídeo, falar com você, que está sofrendo tanto por alguém que você se apegou tanto. E essa pessoa que você se apegou logo no início parecia o príncipe encantado, a princesa encantada. Mas depois de um tempo, essa pessoa foi mudando. E você foi se decepcionando. Porque você não esperou ser tratada daquela forma. Sabe? Tem palavras que doem mais do que um tapa. Quantas pessoas estão chorando, decepcionadas, porque ouviu palavras duras demais. Tem nada errado com você, não. Você é aquele tipo de pessoa que planta bondade e não está colhendo. Mas a culpa não é sua. Porque tem pessoas que não te vê como uma dádiva de Deus, como um presente de Deus. Mas nem por isso se sinta diminuída. Você é uma pessoa especial. E se alguém não te valorizou, alguém não correspondeu às tuas expectativas, continua fazendo bem. Mas só tem uma coisa que você não pode mais fazer. É abrir o seu coração dessa forma. É confiar tanto nas pessoas. A Bíblia diz que maldito é o homem que confia em Deus. E sobre tudo que devemos guardar, guardemos o nosso coração. Só no espelho. Vê como é que está a sua cara. Cuida de você. Invista em você. Você já investiu demais em pessoas que só te fez chorar, só te colocou para baixo. Em pessoas que, ao invés de cuidar, só te maltratou. Olha, aqui tem pessoas que estão com hematomas espirituais na alma. Porque ouviu coisa que você nunca imaginava de alguém que você tanto ama. De alguém que você plantou as sementes do amor. Deus está falando para você essa manhã. Arranque esse sentimento. Não permita que esse algo que aconteceu te destrua. Não continue mais com esse tipo de pessoa que você. Não foi a primeira vez, não foi a primeira chance que você teve. Mas sempre você dá uma primeira chance, você tem uma chance. E a pessoa vai lá e faz o mesmo. Olha, você tem que fazer. E você não pode permitir que as pessoas te tratem desse jeito. Você não é tapete. Para com isso. Para porque tá feio. Tá mendigando carinho, amor, atenção. Se a pessoa está sendo feliz sem você, se não faz questão de te ver, de te ligar, então também não faça. Olha, o inimigo tem te viciado nisso. Você está correndo atrás, você está insistindo por alguém que não está nem aí para tua companhia, que não quer saber se você precisa de um abraço ou ao menos você precisa desabafar. É hora de você se valorizar, levantar a cabeça e não mais insistir por algo que não tem futuro. Você não merece. Tá assim chorando pelos cantos, você não merece. Terminar o ano desse jeito não deu gostinho àquelas pessoas que te feriram, que te machucaram, que te desprezaram, que te humilharam, te ver assim. Hã? A tua identidade tem uma idade, mas quem olha para você acha que você tem mais. Sabe o que é isso? Maus tratos. Sabe o que é isso? Isso é decepção, isso é dor. Tá tudo acumulado dentro de você. E é você. Você está esperando
a volta por cima, mas Deus está falando com você, que é você que tem que fazer. Fazer a volta por cima na tua vida. Como assim? Deixando aquilo que te puxa para trás. Ei, tá na hora de você dar tchau para esse ano velho. Se despedir, se desprender dessas pessoas que não te levam para frente. Tem pessoa que tá te puxando para trás. Tá na hora de você se desprender, se soltar. Começar novamente. Essa tua vida aí não pode ser de novo fracasso. E é você quem decide. Quem sai com você e quem fica. Quem vale a pena levar para o próximo ano. Não é aquela pessoa que você tem que esquecer. Que você não tem que estar mais existindo. Tem que ter mais se rastejando, sabe? Você é uma pessoa incrível, maravilhosa. Com certeza tem alguém orando ao Senhor. Tem que encontrar uma pessoa igual a você. Uma pessoa que te coloque para cima e não para baixo. Que venha somar. Que venha estar com você, não só nas datas comemorativas, mas em todo o tempo. Porque você daqui é de pessoa, você gosta. Você é grudinho, né? Você gosta de atenção, você gosta de carinho. Você gosta de estar perto de quem você ama. E quando você está perto, é um chamego, é um presentinho, é muita coisa. E tem alguém que não suporta. Mas tem alguém. Exatamente. À procura desse grudinho, desses meninos aí. Essas coisinhas aí que você faz. Parece uma menininha, um menininho. Com certeza. Você não é a última pessoa que está sofrendo muito por causa de rejeição, por causa de abandono. Deus, com certeza, vai fazer com que pessoas parecidas assim com você te encontrem. Você precisa sorrir. Faz bem. Além de fazer bem para nossa alma, queima caloria e ainda gasta energia, né? Então, sorria, bola para frente, cuida a partir de hoje, investe mais em você, investe naquele curso que você todo ano que vai fazer e não faz, investe o quê? Investe no teu cabelo, na tua aparência, investe o quê? Na tua vida espiritual. Vamos falar que um corpo bonito é aquele que carrega uma alma bonita. Você tem uma alma bonita. Só que você está maltratado. A alegria do coração transparece no rosto. A felicidade verdadeira vem de dentro para fora. Então cuida da tua vida espiritual com o Senhor. Se aproxima do Espírito Santo de Deus. E cuida também do templo do Espírito Santo. Não se jogue aí não. É isso que o inimigo quer. Que você se despreze, que você se maltrate. É isso que o inimigo quer. Te ver aí nesse quarto escuro, sem sair, sabe? A vida não é só isso. Sua felicidade não depende de pessoas. A felicidade que você tanto procura está em Cristo. Quando você está feliz com o Senhor, está feliz com você mesmo, você vai atrair outras pessoas que vai fazer questão de estar do teu lado, né? Porque quando olhar para você, vai ver o brilho do Espírito Santo. Quando olhar para você, vai ver uma pessoa sorridente, feliz, sabe? Uma pessoa independente. Você depende de Deus para dar certo, para ser feliz. E quando você busca as coisas do Senhor, quando você cuida da tua vida espiritual, quando você cuida de você, então as demais coisas vão acrescentar. Então deixa Deus acrescentar aquilo que for bom para você. E aquilo que não veio para somar, para diminuir, com certeza. Deus vai tirar e você vai ter que se desprender, e você vai ter que esquecer. E livrai-nos do mal. Amém. Nem tudo são tempos. Algumas coisas é livramento de Deus. Para não atrapalhar teu relacionamento com Ele. Para não ser uma decepção eterna na tua vida, sabe? Tem coisa que tem que ser cortada. Parar. O ano nunca vai ser novo se você continuar com as mesmas atitudes do ano que passou. Errar o ano, mas permanecer no erro é burrice. E você não é burrice. É uma pessoa inteligente demais para saber o que é de Deus. Sabe por quê? Que é de Deus, traz paz, traz gozo, traz alegria. Nunca vai tirar você dos propósitos de Deus. Então, o que não é de Deus, traz confusão. Esses conflitos aí, traz tristeza. Não que todo mundo seja perfeito. De vez em quando, vai haver, né? Ok?
você também não é essa bênção toda, você também não é essa Rebeca, você também não é esse Isaac, né? Então, cada um tem sim seus momentos de fraqueza. E é por isso que a Bíblia diz suportar as fraquezas uns dos outros. Mas o que começou errado, não tem como consertar. Você puxa para um lado, você puxa para o outro. De repente saiu da tua vida e sumiu. Agradeço porque foi Deus cuidando de você. Deus não queria para você uma vida inteira. Uma vida inteira de tristeza, de fracasso, de derrota, de decepção. Cuida do seu coração e cuida do teu sorriso. Você fica linda sorrindo, né? Vai lá, se arruma, coloca aquela roupa bonita, dá respirar, dá passear com a família, dá fazer alguma coisa, sai desse lugar. Eu, hein? É isso que eu penso. Lavou o cabelo hoje? Dá um jeito aí, né? Dá um tapa aí nesse visual, manda essa tristeza embora, porque Deus não tem o que fazer. Coisa boa chegando. Se desprenda da tristeza, da solidão, se desprenda dessa murmuração, porque o melhor de Deus está por vir na sua vida. E quanto menos você esperar, ei, a brisa vai bater com um sorriso e você vai dizer: nossa, ainda bem que eu tô preparado para receber tudo isso. Amém? Que Deus possa te abençoar.